do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Caros irmãos peregrinos, reunidos juntos a este altar, na Capelinha das Aparições, com confiança no amor de Deus, que sempre espera por nós, coloquemo-nos com humildade e peçamos perdão dos nossos pecados. Confessemos, confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Deus Todo-Poderoso e Eterno, que governais o céu e a terra, escutai misericordiosamente as súplicas do vosso povo e concedei a paz aos nossos dias. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do primeiro livro de Samuel. Naqueles dias, o profeta Samuel disse a Saúl: deixa-me dizer-te o que o Senhor me revelou esta noite. Saúl respondeu-lhe: fala. Samuel continuou: embora te sintas pequeno a teus próprios olhos, não és o chefe das tribos de Israel. O Senhor sagrou-te rei de Israel, lançou-te nesta campanha e disse-te: vai e entrega à perdição esses malfeitores amalecitas, porque não obedecestes à voz do Senhor, porque te precipitaste sobre os despojos e praticastes o que desagrada a seus olhos. Saúl respondeu a Samuel: mas eu obedeci à voz do Senhor, fiz a campanha a que ele me enviou, trouxe a Agad, rei de Amaleque, e entreguei-o à perdição os amalecitas. O povo tirou de entre as ovelhas e bois dos despojos o melhor do que era destinado à perdição, para o oferecer em sacrifício ao Senhor, teu Deus, em Gálgala. Disse-lhe Samuel: porventura agradam tanto ao Senhor os holocaustos e os sacrifícios como a obediência à sua voz? A obediência vale mais do que os sacrifícios, e a docilidade
vale mais do que a gordura dos carneiros. A rebelião é como o pecado de feitiçaria e a obstinação é como o crime da idolatria. Porque rejeitaste a palavra do Senhor, também Ele te rejeitou como rei. Palavra do Senhor.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Naquele tempo, os discípulos de João e os fariseus guardavam o jejum. Vieram perguntar a Jesus: por que motivo jejuam os discípulos de João e os fariseus, e os teus discípulos não jejuam? Respondeu-lhe Jesus: podem os companheiros do noivo jejuar enquanto o noivo está com eles? Enquanto tem o noivo consigo, não pode jejuar. Dias virão em que o noivo lhe será tirado. Nesses dias jejuarão. Ninguém põe remendo de pano novo em vestido velho, porque o remendo novo arranca parte do velho e o rasgão fica maior. E ninguém deita vinho novo em odres velhos, porque o vinho acaba por romper os odres e perdem-se os vinhos e os odres. Para vinho novo, odres novos. Palavra da Salvação. Caros irmãos e irmãs, na nossa liturgia de hoje, que a Palavra de Deus vem nos ensinar como viver melhor para cada dia aquilo que significa a obediência ao Senhor. Na primeira leitura que nós escutamos, nós vemos que, para quem conhece a história do rei Saul, ele foi escolhido e ungido por Deus para poder cuidar de um povo, que é o povo de Israel. E depois, além de cuidar, mas viver na obediência ao Deus único e verdadeiro. No fim, o próprio rei Saul deixou-se corromper e muitas vezes procurava sempre obter cada vez mais algo para si, para o seu reinado, e não olhar a obediência ao Senhor. Por isso, depois desse encontro de Samuel com Esaú, e que foi visitar em nome do Senhor, nós ouvimos que a resposta ou aquela mensagem que o próprio profeta vai levar ao rei é muito forte, ao ponto de ele perder o seu reinado. Porventura, agradam tanto ao Senhor os holocaustos e os sacrifícios, como a obediência à sua voz? Deus tinha pedido que o próprio rei pudesse destruir todos os amalecitas, assim também com todos os seus animais, com tudo aquilo que possuía. Mas por causa da ganância, o rei acabou por não cumprir a vontade do Senhor. Na desculpa de que os animais seria para oferecer sacrifício a Deus. Mas o Senhor vem com palavra dura para justamente chamar também a nossa atenção. Repito a pergunta: porventura agrada tanto ao Senhor os holocaustos e os sacrifícios como a obediência à sua voz? Ou seja, a obediência à voz ou à palavra do Senhor vale muito mais do que certas coisas que nós fazemos no dia a dia como um sacrifício. Muitas vezes, corremos a tentação de viver a nossa fé como um cumprimento de práticas religiosas, coisa que também faziam antigamente, na altura de Jesus, os fariseus, os judeus, muitos, não todos, mas a maioria, procuravam sempre fazer com que se cumprisse estritamente os mandamentos da lei no sentido mais amplo. E com isto, acabavam por ficarem praticamente cegos para cumprir apenas os preceitos. Quantas vezes nós já não escutamos quando alguém vai à missa e diz: já fiz aquilo que tinha que fazer hoje, meu compromisso. Quantas vezes nós também podemos ter dito alguma vez na vida, ou outras, não é,
que já fizemos a nossa oração, já fizemos a nossa parte. Não é uma questão de fazer coisas, mas é uma questão da obediência. São tantos que praticam a fé, são tantos que vêm à missa, são tantos que rezam, mas não obedecem à palavra de Deus. Então, é bom que nós acolhamos esta palavra que hoje nos apresenta essa nossa liturgia. Porventura, agradam tanto ao Senhor os holocaustos, os sacrifícios, como a sua obediência? A obediência vale mais do que os sacrifícios, e a docilidade vale muito mais do que a gordura dos carneiros. É nesse ponto importante da palavra de Deus, meus irmãos, que estamos aqui a refletir aquilo que o Senhor espera de nós, o cumprimento na obediência à sua palavra. É o mais importante. Portanto, viver a nossa fé, viver a nossa liturgia é muito mais exigente do que apenas um cumprimento. É muito mais exigente do que dizer que fui à missa ou não fui à missa. É importante viver a nossa fé, praticando a nossa religião, mas com obediência à palavra do Senhor, procurando colocar todos os dias em prática aquilo que nós escutamos na palavra do Senhor. Depois, no Evangelho, que Jesus é questionado a respeito do jejum, por que jejuam os discípulos de João e os fariseus? E os discípulos de Jesus não estavam a jejuar. Jesus vai lhes explicar que não se pode jejuar enquanto o noivo está com ele. É uma linguagem que já tem desde o Antigo Testamento, de que Deus tem a imagem de um noivo e o povo de Deus como a sua noiva. Não se pode jejuar enquanto o noivo está com eles, porque o noivo, como a noiva, é símbolo da alegria, da festa. Depois, Jesus vai dizer, quando o noivo vos for tirado, podereis jejuar. Mas a questão que nos trata aqui nesse Evangelho é justamente para nos recordar aquilo que acabei de dizer na primeira leitura. Tanto os discípulos de João como os fariseus procuravam jejuar como um preceito para cumprir aquilo que tinha que ser feito. Ou seja, temos a obrigação de jejuar toda semana. No entanto, não se alegravam com a presença do Mestre, não se alegravam com a presença do noivo, que é Jesus. Por isso, volto a dizer, muitas vezes, cumprir a nossa fé só para dizer que cumprimos não agrada a Deus, porque é uma fé vazia que tanto Jesus criticava dos fariseus. Então, procuremos viver a nossa fé, mas também colocando em prática a vontade do Senhor. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos e irmãs, Jesus Cristo é a grande novidade vinda de Deus, e o seu Evangelho é palavra divina e vinho novo. Peçamos ao Pai que nos converta à mensagem do seu Filho, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Pelos cristãos que aprofundam o sentido do jejum, pelos que guardam nos dias indicados pela Igreja e pelos que jejuam principalmente do pecado, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que põem a vontade de Deus acima de tudo, pelos que procuram agradar-lhe no que fazem e pelos que resistem à tentação do esquecer, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos profetas que dizem aos homens o que Deus quer, pelos que mesmo com perigo não se calam e pela rápida libertação dos que estão presos, oremos. Ouvi-nos, Senhor.
por todos os deficientes que há no mundo, pelos sem abrigo e pelos caídos na miséria, e por aqueles a quem não pagam o salário. Oremos. Ouvindo-nos, Senhor. Por todos nós que escutamos o Evangelho, pelos que entenderam o seu sentido mais profundo e pelos que pedem a Jesus que lhes renove o coração, oremos. Ouvindo-nos, Senhor. Senhor nosso Deus, ouvi as orações desta Assembleia e ensinai a escutar a voz do noivo, por Cristo nosso Senhor. Oremos, irmãos, para com meu e o vosso sacrifício. Seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei-nos, Senhor, a graça de participar dignamente nesses mistérios, pois todas as vezes que celebramos o memorial deste sacrifício, realiza-se a obra da nossa redenção por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre em toda parte. Para manifestar o esplendor da vossa glória, viestes em auxílio da fragilidade humana, com o poder da vossa divindade e da nossa condição mortal, tirastes o remédio para vencer a morte, e da nossa ruína abristes o caminho da salvação por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele a multidão dos anjos adoram a vossa majestade e exaltam eternamente a vossa presença. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando com alegria. Santo, Santo, Santo.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice de novo, os deu graças e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admitido na luz da vossa presença, tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto, e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja. Dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelo século dos séculos. Paz do Senhor esteja sempre convosco. Que tirais o pecado do mundo.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
Infundi em nós, Senhor, o vosso espírito de caridade, para que viva unidos num só coração e numa só alma aqueles que saciastes com o mesmo pão do céu, por Cristo nosso Senhor. Faço a benção dos objetos religiosos, agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. A todos um bom dia, um bom almoço. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe.